Fala pessoal, belezinha? Pra quem não me conhece, eu sou o William, bike mecânico, tá? Atualmente eu tô com a lojinha na Nordestina 1091, São Miguel Paulista. Uma dica importante pra vocês, beleza? Você que tem essa hoje 7.2 ou algumas gancheiras que são nesse formato aqui, ó, de eixo passante, e que ela é totalmente presa no quadro, e você tem problema de barulho, rangendo, só retirar e lubrificar ela. Fechou? Entra muita sujeira aqui, muita areia, muita terra aqui e fica fazendo um barulho chato. E se ela tiver um pouquinho solta também, tá? Na fixação aqui dela, ó, por 2 parafusos, ela também faz barulho, belezinha? Então, para você que não me segue, siga aí para dicas como essa, simples, dinâmica e direta. Fechou? Tamo junto, valeu!